Salve família, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Raziel Mobile. Eu sou o Razi e espero de coração que vocês gostem do meu vídeo, que vocês gostem da play e que se divirtam um pouquinho como eu me divirto cada vez que eu faço essas plays para vocês. Em primeiro lugar, eu queria dizer para vocês um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, dependendo do horário que vocês estiverem assistindo esse vídeo. Pedir assim, com toda a minha humildade possível, que se ainda não for inscrito no canal, se inscreva para ajudar o canal a crescer. Deixa o like, compartilha com os amigos, porque o like de vocês é muito importante, gente. Ajuda a impulsionar o canal no YouTube. Tá bem? Que vem, né, Razi? Mano, eu tô fazendo esse vídeo por pedido de um amigo que eu gosto muito, o Alisson. Tá? Tá sempre nos ajudando aí no canal. Um vídeo em que... eu não tô acostumado a jogar de Gianni, então não reparem. Queria agradecer ao Torres, que entrou na PT e jogou comigo essa partida. E nos carregou com a Scarlet linda dele. Um menino dos que todo mundo conhece no HE, sabe que é bacana, não é tóxico, joga, se diverte e brinca. Então, Torres, muito obrigado, irmão. Sobrou mid pra mim, eu já tinha pegado a Gianni, então vamos no mid mesmo. Fiz uma build meio AP pra ela. Vou falar um pouquinho das habilidades dela. Ela é super, todo mundo sabe, né? Porém, no mid ela não ficou ruim. Porque ela também, além de ter um controlezinho de grupo, deu pra fazer um danozinho legal com ela, tá? Então, o que que acontece? A gente tem que ser meio diversificado nas partidas, gente. Nem sempre vocês vão poder pegar o que vocês querem. E às vezes vocês pegam e vocês vão ter que saber buildar pra poder ajudar o time. Eu não digo que vocês vão carregar, entendeu? Mas vocês já não atrapalhando... já não dando rage, não se matando e podendo ajudar na partida, já vai ser uma grande coisa, tá bom? Como eu sempre brinco, é melhor ser carregado do que carregar, é mais fácil. E olha que de ser carregado eu entendo. Então vamos falar um pouquinho das habilidades da Gianni. Eu vou começar falando da Retribuição, que é uma habilidade mágica dela, que convoca, ela joga um negócio no chão e convoca 4 ondas de luz sagrada em uma região alvo, causando dano mágico aos inimigos próximos. Então o dano da onda vai de 70 até 130, o alcance é de 850, ela é em área, o raio de 600, e ela vai custar de 120 a 180 de mana, tudo conforme vocês vão abrindo a habilidade, certo? Nos estágios dela. A espera da habilidade é de 10 segundos. Depois eu abri o solo sagrado, que é uma incapacitação, é um buff. Invoca um solo sagrado em uma região alvo por 5 segundos, que vai reduzir a velocidade dos inimigos e o dano da retribuição, aumentando o dano da retribuição, enquanto concede regen de mana adicional aos heróis aos heróis aliados. Ele vai dar um regen de vida adicional aos heróis aliados que estiverem dentro daquela região, e quando for nos inimigos. Uma coisa muito importante, gente, eu entrei nessa partida com o glifo errado, então eu tô sem glifo de regeneração de mana. Tem até uma parte que eu me mato porque eu chego pronto pra ultar, jogo o solo sagrado e na hora eu esqueço que... tipo assim, acabou a mana e eu não consegui ultar, entendeu? Acho que foi agora. Acabou a mana e eu não consegui ultar e acabei morrendo. Mas faz parte. Coisas que a gente nem sempre confere. Então a lentidão de movimento vai de 25 a 40%, é muito bom numa TF. Foi agora. Acabou a mana na hora que eu fui ultar e eu fiquei sozinho. Lentidão de movimento vai de 25 a 40%. O dano adicional vai de 40 a 70, o regen de vida adicional de 12 a 36, o alcance de 1100, tá? O raio é de 500, o custo de mana vai de 85 a 130 e uma espera de 10 segundos. Tudo isso conforme vocês vão abrindo a habilidade. Depois, mano, eu sempre pulo pra passiva, tá? Que é uma aura elevada. A passiva dela é um buff, que vai conceder aos aliados próximos armadura adicional e regen de vida em um raio de 1500. O efeito é duplicado para Gianni. Então o regen de vida adicional é de 5 até 8. Para Gianni vai de 10 até 16. Armadura adicional de 8 até 14. Para Gianni de 16 a 24, 28. E o raio de 1500. Lembrando que eu já vi muita Gianni tanque que incomodou pra caramba nas partidas, velho. Pelos debuffs, pelo controle de grupo. Então assim, muita gente tem preconceito com Gianni, mas Gianni é sim um suporte muito bom, tá? E nessa aí, um mid muito, muito quebrador de galho, certo? E agora a gente vai pro Serafim Flamejante, mano, que é a ult dela, que ela invoca um Serafim dos Céus causando dano mágico e atordoamento aos inimigos por 1 segundo. Isso tudo é em área, gente.
em um raio de 600. O Serafim segue Gianni e ataca o inimigo alvo. Então, se a Gianni estiver batendo no inimigo, o Serafim vai estar batendo junto. O Serafim é bem durável, ele é bem chato. Sendo imune à magia. Seu ataque pode causar dano crítico e atordoamento parcial. Então, o dano da explosão quando tu larga a skill vai de 200 a 350, é um bom dano. A chance de crítico é de até 30%. O dano crítico de 100 a 200 quando pega o crítico. A duração do atordoamento parcial vai de 0,10 a 0,5. Caso afetado pelo solo sagrado, a vida do Serafim de 1.500 a 2.500, mano. Bicho chato de matar. O dano do Serafim vai de 80 a 140. A armadura do Serafim de 50, 70 e 90. O alcance é de 1.000. O custo de mana de 200 a 300. E a espera é de 60 segundos. A duração do Serafim fica 15 segundos, cara. Ele é muito, mas muito chato. Vamos falar um pouquinho dessa build AP que eu fiz pra ela? Primeiro a skin, né, mano? A skin Agente Infiltrada é uma das skins que tem efeitos mais bonitos da GN, na minha opinião. Sabe? Tem aquela de praia, mas eu não acho ela muito bonita em si. Os efeitos são bem bonitos, mas ela em si eu não acho muito bonito. Até vou tentar fazer mais um vídeo com ela mais tarde. Com uma build mais suporte, assim, pra ajudar mais o time e pegar menos kill, porque nessa daí eu roubei bastante, certo? Mas vamos lá então. Bota pra Gianni, eu fiz umas botas da inspiração, que é aquela bota de mágico, que aumenta o poder de magia, aumenta a velocidade de movimento e vai reduzir a espera da habilidade de 10 até 40%, tá? Depois eu fiz a coroa de Cronos, que a gente sabe que é um item que antigamente era bastante usado em mago. Porém, foi ficando de lado, mas aí com esse rework que ela teve, com esse item novo que veio, que precisa dela, pra mim ficou bem bacana, tá? A coroa de Cronos vai dar vida, poder de magia, mana, e além de que vai aumentando a vida em 60 e 60, e mana também. Espera que eu me enrolei. Aumenta 60 de vida e 60 de mana, e 6 de poder de magia por minuto. Então a cada minuto vai aumentando esse, vai dando esse bonuzinho pra, pro herói que estiver usando, certo? O máximo de 300 de vida, o máximo de 300 de mana e 30 de poder de magia. Então, o bom de tu fazer ela é bem no início. Faz a bota e já faz ela, ou faz a primeira botinha e faz ela, aí fica a critério de vocês, tá? Depois eu fui pro cajado converso, cajado ágil, certo? Cajado ágil é aquele que vai dar velocidade de movimento, vai reduzir a espera da habilidade, vai dar regen de mana, vai dar regen de vida. É um cajado bem bom, além de um poderzinho de ataque de mais 40, tá? Bem resumido. Invasor de domos, todo mundo já conhece. É um item que dá inteligência, poder de magia, regen de mana. A ativa dela dá aquele danozinho adicional mágico, tá? O custo de mana dela é de 250, a espera é de 35 segundos e o alcance é de 850. É bem legal. Lembrando que a gente só pode ter 3 itens ativos por herói. Depois eu pulei pro pulso rápido, que além de dar 350 de vida, aumentar 300 de mana, poder de magia. Vai dar mais um regen de mana, como eu tava sem glifo de mana, eu fui metendo regen de mana nela. Ela dá um roubo de vida mágica de 15% e uma redução da espera de 20%. O limite é de 40%, como já tem outros itens ali que dá redução. Ficou bem balanceado, bem gostoso. E por último, e não menos importante, eu tava fazendo o cajado conversor, só que não deu tempo porque a partida terminou antes, que é um item de mago muito bom, que dá 60 de poder de magia, além de que o poder de magia aumenta em 35%. Então todo o poder de magia dela vai aumentar em 35%. Ela ia ficar bem forte. Ela já estava bem gostosa de jogar já no certo horário da partida. Claro, jogando com um mago desse tipo, tu joga bem recuado, tá, gente? O que mais? Ah, no final, e não menos importante, eu ia fazer a coroa reluzente, gente. A coroa reluzente é o item novo, aquele de mago, que dá o dashzinho, tá? Que dá 350 de vida, 250 de poder de magia, 250 de mana, poder de magia de 70, tá? A versão passiva da coroa de Cronos, lá no início que a gente fez, todos os atributos que tu fez com ela, até o momento em que tu fez a coroa reluzente, continuam nela, ela não perde nada, entendeu? Então, excelente, tá? Ela dá uma redução de espera de 10%, e a cada... ela dispara ela dá um dashzinho, tá? É a segunda ativa que eu botei nela, ela dá um dashzinho, assim, tipo, é muito bom pra mago pra te poder fugir de uma TF ou algo desse jeito, ou fugir de um assassino. É bem bacana, tá? É um item bem bom pra mago mesmo, certo? Galera, com isso pra vocês, a Gianni é um herói bem versátil, tá? Ela não é um herói que vai carregar uma partida, ela é um herói que tu vai poder
compor bem, se o time estiver jogando bem, vocês vão ajudar demais a equipe. Aqui o Nasa é bem enlouquecido atrás de mim, já veio o Zeus lutado, aí conseguimos sair ainda, tá? Mas ela é um herói bem divertido de jogar, bem pouco valorizado no game, porque entra muito herói meta hoje em dia, certo? Eles põem uns heróis aí que o herói parado ganha o jogo. E a Giane não, a Giane é um herói divertido, um herói que vocês vão gostar de brincar. Uma coisa muito importante, gente, a gente tá tentando fazer live todos os dias, eu queria pedir desculpa por ontem, dia 6, foi ontem dia 6, né? Deixa eu só me organizar aqui, eu tô perdido nas datas também. Isso, não, ontem foi dia 5, então eu queria pedir desculpa por ontem, acabou a energia aqui em casa, estourou um transformador de luz aqui na frente e eu não consegui abrir minha live, tá? Sem energia, sem Wi-Fi, sem live, pouca bateria, tudo acumulou, tá? Mas hoje a gente vai fazer a nossa live normal. Começa em torno de 20h30, 20h45 e a gente faz umas duas horinhas de live quase sempre, tá? Conto com vocês, galera, também, para que a gente não seja tóxico, mano. Eu sei que de vez em quando é difícil a gente não dar rage, mas a gente tem que lembrar que a gente não, o jogo ele caiu muito de produção, tá? Um pouco em virtude de ter o LoL Mobile vindo, outro pouco por comunidade muito tóxica, mano, entra alguém novo no time, a galera, ao invés de ensinar, no time não, assim, no jogo, vocês estão vendo que é novo, a galera, em vez de ensinar o pessoal a jogar, fica xingando o cara de doente, de lixo, de... Cara, é desnecessário isso, porque o que a gente faz? A gente gosta do jogo, certo? Aí a gente faz isso, o pessoal que tá entrando agora desiste de jogar. O jogo... Cara, pra me gravar essa partida... Eu tentei umas 3 ou 4 vezes, eu e o Torres, entrava nos 2, 3 minutos, pum, desligava e ia de novo. Entrava 2, 3 minutos, pum, não achava a partida. Tá cada vez mais difícil de jogar HE. E pra quem gosta de jogar, gente, pro jogo continuar vai depender muito, mas muito mesmo dos players. Porque a gente já viu que a empresa, eu não sei, cara, eu não entendo se a empresa não se importa ou se a empresa não tá entendendo o que tá acontecendo com o jogo deles, tá? Mas a gente sabe que o HE é um jogo muito bom, um jogo muito bonito e tem tudo para ser um dos melhores jogos MOBAs que tem mobile, certo? Tanto por gráfico quanto por jogabilidade. Eu acho que eles podiam investir de repente um pouquinho mais em item de jungle, sabe? Fazer uma jungle um pouquinho mais legal. De repente investir em campeonatos, porque o que traz o player pro jogo é o competitivo. Provavelmente ninguém do HE, ninguém da NetDragon vai assistir esse vídeo, porque os meus vídeos estão bem um pouco hype em virtude de tudo que aconteceu comigo, a minha depressão, sabe? Perdi grandes amigos nesse jogo também, grandes amigos na vida nessas épocas aí, pessoas que eu valorizava muito, que eu praticamente tirava todo o meu tempo para ficar com eles, para ajudar, pra gente ficar junto, aquela coisa toda. E eu vi que não estava sendo uma contrapartida boa. Eu estava me doando demais por pessoas que não estavam se doando por mim. Então, tem coisas na vida da gente que vai mudando. E desejo toda a felicidade do mundo. E até desculpa o desabafo no final do vídeo. Mas toda a felicidade do mundo para quem fica, para quem vai seguir o seu caminho. E os meus amigos de verdade sabem que se precisarem de mim, eu vou estar sempre aqui. Assim como eu tive nos piores momentos da minha vida. Assim como eu sempre tentei ajudar e valorizar, até quando eu tava literalmente no chão, quando eu tava literalmente ferrado, eu nunca deixei amigo meu mal. E pessoas que me decepcionaram muito, que eu apostei muito, mas muito mesmo, sabe? Que eu trouxe não só pro jogo, mas eu trouxe pra minha vida. Pessoas que... Sei lá, gente, a gente não pode obrigar ninguém a fazer parte da vida da gente, porque a gente pode deixar as portas abertas. Para que se um dia as coisas melhorarem, para que se um dia amadurecer, as cabeças mudarem, a gente consiga de novo reconstruir a história, certo? Até porque as pessoas não mudam de uma hora para outra, as pessoas estão em constante evolução, e isso não vale só para a vida, vale também para o jogo. A gente tem que mudar, a gente tem que evoluir, a gente tem que ser mais receptivo com os erros, a gente tem que tentar se ajudar, entendeu? Para que a gente consiga fazer não só um HE melhor, mas um mundo melhor, certo? Então, desculpa todo o meu desabafo, eu acho que de repente até não vou entender muito o que eu quis falar agora, hoje, mas com o tempo e com um pouquinho de refletindo a gente consiga
acrescentar alguma coisa de boa pra vida, tá bom? Beijão pra vocês. Fiquem com os anjinhos, gente. Espero que vocês tenham tudo de bom. E que a gente continue brincando muito ainda, tá? Beijo do gordo. Vou deixar vocês com o final da play. Espero que gostem. Fui.